A gente agora tá na Lafayette, que é uma galeria muito famosa daqui. E o meu marido tá procurando o banheiro enquanto eu tenho que sentar porque eu tô muito cansada. Lafayette é aqui a galeria onde se encontra todas as marcas que você possa imaginar. Todas as marcas. E muita gente vem pra cá fazer compra porque se encontra tudo aqui. Tudo que você imaginar, todas as marcas que você imaginar se encontra aqui nesse prédio. Agora a gente tá em cima da galeria, né? E a gente subiu aqui pra ver o pôr do sol. Lindo demais esse pôr do sol, e logo ali atrás a torre, e o sol tá descendo mesmo, ó. Olha ali, ó, que lindo esse pôr do sol. Olha que pôr do sol abençoado. Que coisa linda. A gente agora tá em cima da galeria Lafayette. Olha só o sol descendo mesmo ali bem devagarzinho. Olha que lindo. Ai, que fofo. Que pôr do sol lindo. Oh, Jesus, obrigada por essa oportunidade. Que lindo. Sumiu. E olha ali, daquele lado já tá a lua. E olha só o point aqui, de tanta gente aqui em cima. Ali tem uma... Ah, da área de trapo. Que legal. Olha só. Ali atrás tem uma fila, e aquela fila ali é para entrar na Louis Vuitton. Aqui é a Chanel, ali é a Dior, e tem outras aqui, né? Outras e outras lojas. Aqui é a Chanel. A gente estava ali em cima, ó. Lá em cima. Agora nós estamos procurando aqui o local onde nós temos que pegar o ônibus de turismo para dar uma volta aqui à noite, né? Já que as luzes de Natal assim tudo acesa, então com certeza vai estar bem bonito, e por isso que a gente quis dar uma volta para ver a noite, até porque eu acho que vai passar lá na torre, e à noite as coisas aqui são bem bonitas. Kijk de fietsers. E aí, que acontece? Acontece que a gente vai estar no frio no ônibus. Ah, o valor do ônibus. O meu valor de bus? 28 euros. Nós pagamos 28 euros por pessoa pra dar essa volta. Só que a gente reservou antes, né? Então a gente gastou aí 28 euros. Então, agora a gente vai fazer um passeio, como eu falei, de ônibus. Charlie ficou, quase empurrou todo mundo pra pegar a primeira cadeira e pegou. Agora a gente vai fazer esse passeio. E eu pensei que aqui, ó, era aberto, mas tá tudo fechado, até por causa do frio, que tá um frio enorme. Olha como o ônibus está cheio. Thank you.
Olha só que luzes. Olha só que decoração linda, né? E assim tá em todo local. Aqui é em Paris. Aqui é uma das ruas famosas também, ó. Ali é a Chanel. Ali do outro lado tem a Dior. A gente está em uma das ruas principais também. Olha que lindo! Olha só! Ai, temos que vir aqui, né? Temos que vir aqui. Olha só que legal! Uau, olha ali a torre, ó. Olha só, chegamos na Champs-Élysées novamente. Agora o ônibus vai dar a volta por aqui. Ó, a Louis Vuitton, até uma hora dessa tem uma fila ali, ó. Menino, que fila! E aqui a gente tá chegando já ali na Arca do Triunfo novamente. Aí a gente vai dar a volta e aí eu acho que a gente vai lá pra torre. Essa visão aqui, que top! Isso não é uma coisa linda? Ai, que legal! Olha só, que lindo! Uau! E aqui é o Rio Sena. Olha, o Rio Sena, onde a gente vai passear também. Mas é enorme, gente. É enorme. Olha isso. Que visão. Quero levar pra casa. Botar lá no jardim. Nossa. Ah, parou. Parou de brilhar. Bonjour, amigos e amigas. Segundo dia aqui em Paris. Ontem eu tava desprevenida porque tava frio. Hoje eu me empacotei toda. Até porque a gente vai passear muito de bicicleta, então eu tinha que estar com uma roupa bem grossa. E também, né, ó, eu não ia vir com o casaco feio que eu tenho lá. Então esse aqui tá ótimo, mas por debaixo tá cheio de roupa. E só falta comprar uma luva. Eu tô aqui com esse meu chapéu maravilhoso. Por quê? Porque esquenta a cabeça. Ainda mais a máscara. Esquenta mais ainda, ó. Quase irreconhecível colocando um óculos. E é assim que a gente vai andar hoje pela rua, sem problema nenhum. E a gente vai no museu. Vou mostrar pra vocês o museu. Vou mostrar tudo hoje, o que for possível.
pra mostrar, eu vou fazer, tá bom? Né, Charlie? Já. Yeah. Aqui a gente está debaixo das pirâmides do Louvre, né? Então a gente aqui embaixo, ó, tem uma, como é que se diz, tipo um shopping que dá para fazer umas comprinhas. Então a gente veio aqui ver se eu acho uma luva, né? Porque tá muito frio, amiga. Então dá uma voltinha aqui, até porque a gente tem que ir para um outro museu. Olha aqui, ó. Ali a ponta da pirâmide pra dentro. Ó. Quem assistiu aquele filme do Da Vinci, né? O Código Da Vinci, eu acho que é assim o nome do filme. Lembra que Tom Hanks olhava pela pirâmide e aqui era o ponto, ó. Aqui é um ponto debaixo de uma das pirâmides. E aqui a gente entra no museu, só que a gente não vai nesse museu agora, a gente vai em outro. Saindo ali da parte do... dali, né? Do shoppingzinho que é aqui atrás. Tem esse pedaço aqui, que é grátis, tá, gente? Ó, ó, ali faz parte também do shopping. Aí tem essa parte aqui, ó, que pode ver algumas estátuas aqui do museu. Ó, pra lá também. Então é bem grande, gente. Aqui debaixo do Louvre é muito grande, ó. Tá vendo? E aqui, quem lembra do clipe da Beyoncé? Mas tem que entrar no Louvre no museu pra ver aonde a Beyoncé fez um dos últimos clipes dela de madrugada, juntamente com o Jay-Z. Ó, aqui. Essa parte aqui é a parte original dos muros do que aqui é tipo um forte, né? Essa aqui é a original. Construíram esse aqui atrás, né? Mas era assim, ó. Essa aqui quebrou, né? Durante o tempo, acho que por causa da guerra também, que aqui tinha muita guerra. E aí sobrou esse aqui. E aqui corria um rio mesmo. Aqui. Só que, né, eles mudaram tudo. Muito legal. E essa parte aqui é grátis. E aí a gente tá voltando ali pra parte do shoppingzinho. Tem até McDonald's lá em cima, ó. Olha a maquete do Louvre. Olha, essa parte é grande, né? Aí vem aquela entradinha ali, ó. Bem aqui. E é lindo por fora, né? Agora olha só como é que ele é por dentro, ó. Aqui tá a maquete mostrando por dentro. Aqui mostrando a parte que a gente tá agora, né? Deixa eu vir pra cá. Olha a parte que a gente tá agora. Assim, ó. Ali foi onde eu mostrei a pirâmidezinha. Bem ali atrás, ó. A pirâmidezinha, né? E aí a gente veio, a gente tá bem aqui nesse pontinho, ó. Mas por dentro é assim, ó. Lindo, né? E aqui... aqui é aquela pirâmide maior, ó. Que também faz parte, ó, duas pirâmides pequenas também ali do lado. E é isso aqui, tudo é grande, é uma imensidão isso aqui. Olha, aqui já é a parte de cima, olha só a imensidão disso. E ali tá lotado, né, pra entrar aí no museu. Gente, pra você olhar isso aqui, esse museu, olha, é umas 4 a 5 horas. Olhe lá se não for mais, porque é tanta coisa para ver, tanta coisa que você não tem noção. Então leva bastante tempo. A gente foi aí da outra vez, eu passei muitas horas
muitas horas aí dentro e tá lotado ali, ó. Muito cheio. E a gente vai num outro museu aqui atrás. Ai, agora nós vamos no outro museu, como eu falei. Lá é bem menor. Hoje tá menos frio do que ontem. Eu vim toda empacotada. Ó, o meu marido tirando foto ali, ó. E agora, deixa eu primeiro tirar a foto aqui pra ver se ele se acalma. E agora, quando a gente chegar lá, eu mostro pra vocês. Só que hoje eu acho que eu não vou poder filmar muita coisa, porque eu vou estar andando de um lado pro outro de bicicleta. E de bicicleta não dá pra gente ficar uma mão na bicicleta e a outra mão filmando, até porque é bem perigoso, gente. Eu aqui é muita muvuca. Então é bem perigoso estar filmando. Se der, eu faço isso. Até porque as ruas de Paris são uma coisa estupenda. E a gente ainda tá pensando se vamos passear de barco no final da tarde. Mas isso é mais pra não do que pra sim, porque tá tão frio que acho que não compensa não. Eu sei já, porque a gente passeou da outra vez. Tem um vídeo, eu vou colocar aqui no final um link do outro vlog que eu fiz aqui, que eu acho que foi onde eu mais entrei nos locais. Entrei no Louvre, né, que é esse aqui, ó. E passei de barco também. Olha, nós vamos pra esse museu ali, ó. Aquele ali. E se eu não me engano, essa é a rua onde fez aquele comercial no filme da Emily, que mostra. Se não me engano, é essa rua, não tenho certeza. Mas se não for, é uma dessas pontes daqui. Mas essa aqui eu acho que é ela, viu? Chegamos aqui no museu. Olha que lindo. Eita, chegamos. E agora, já tô aqui com o mapa, ó. Vamos ver muita coisa. Vamos ver o quadro de Van Gogh. Deixa eu ver. Uma das cópias da Estátua da Liberdade, que tá bem ali. Vou mostrar já pra vocês. Que, pra quem não sabe, a Estátua da Liberdade, quem ganharam dos franceses, que tá lá em Nova York, né? Ganharam dos franceses. E, pra quem não sabe, Van Gogh, que é assim que a gente fala lá na Holanda, o nome dele é Van Gogh. Só que a gente fala Van Gogh. Era um holandês. Chegamos aqui, ó, na Estátua da Liberdade. Olha só. Bonito, né? Nem pra ter dado uma estátua dessa pro Brasil, não é? Ó. Aí aqui tá. Liberté de aussi, la liberté. Monum. Hã? Legal, né?